Mas é como tudo na vida, a frase para hoje é saibamos confiar. Peço que todo mundo possa ler esse quadro que está aí de Joana de Ângeles. Para quem não quiser ficar com dor no pescoço, eu leio daqui. Mais fácil. Vira, celular, vira. Deus te colocou. Deus te colocou no melhor lugar para o teu progresso moral e espiritual. O lar que tens, o trabalho em que te encontras, a cidade onde resides, são oportunidades de treinamento para a tua evolução. Joana de Ângeles. Ou seja, saibamos confiar. Não é verdade? E tudo parte, né, dessa lembrança que é essa casa maravilhosa, e a gente pensa que se inicia há poucos dias, né? Mas eu acompanho o Marião há 20 anos ou mais. São sonhos que vêm há muito tempo se desenhando. As coisas vão se organizando não no nosso tempo, mas no tempo de Deus. O tempo passa de um modo diferente para a percepção de cada um de nós. Às vezes, apressados, e diz o ditado: quem tem pressa, come cru. E pôde assim o tempo passar, cada um que vem acompanhando a doutrina espírita aqui na nossa pequena Ubatuba, com singularidade que temos, deve estar muito feliz de ver essa casa iniciando. Casa Espírita Joana de Ângeles, seja, né? Um nome muito interessante, que seja, né? Que assim seja, não é isso que a gente fala sempre? Que assim seja. Então, que desse sonho lindo, maravilhoso, que não só nós do plano encarnado, mas os nossos amigos da pátria espiritual vêm se organizando para que nessa nova etapa todos se sintam acolhidos nessa nova oportunidade que se abre, né? Que sejam também bem recebidos. Os nossos agradecimentos a toda a direção do plano físico, do plano espiritual, pelo carinho que montaram esse centro, essa casa espírita. Saibamos confiar. Eu acredito que todos aqui confiam e todos aqui já sabem disso, porque espírita que somos, começamos um pouco antes de reencarnar o nosso plano reencarnatório. Sentamos, rabiscamos, estudamos. Como, de que jeito, o quanto suportaríamos nessa nova etapa que iniciaríamos em breve. Aí, alguém nos trouxe ao mundo, nossos pais, né? O médico, os meus filhos foram o Dr. Francisco, que já se foi, né? O médico trazia, a parteira trazia, enfim, e a gente começava ali naquele momento o nosso primeiro voto de confiança, porque nos jogamos nessa nova vida, carequinhas, né? Peladinho, sem dente, indefesos, indefesos, ainda estou, hein? Indefesos, completamente indefesos, mas apenas confiando numa das forças mais impressionantes que Deus nos deixa, a força do amor. Há alguém que nos aguarda, que nos espera, que conversa com a barriga. Enfim, confiamos que esse amor vai alimentar e literalmente nos alimenta por boa parte desta vida, dessa caminhada.
E cada um vem com as suas colocações já vividas, com as suas experiências de outras vidas. Vem para agora mais instruído. Eu me lembro que quando cheguei à doutrina espírita, há exatos 21 anos atrás, a frase que eu sempre vi era: leia Kardec, leia Kardec, leia Kardec. Aí falava: mas Chico, né? Chico fez quase 500 livros, não falava: leia Kardec. Verdade? Leia Kardec. Então, nos instruímos muito, nos preparamos para estarmos aqui, usufruindo melhor dessa grande oportunidade que é a vida. Oportunidade de não desejar ser melhor do que ninguém, mas sim de ser melhor para toda a humanidade que nos serve. Fazer melhor do que já fizemos. Ter a certeza, a confiança que Deus não dá o cobertor menor que o frio. E todos estamos ali muito bem preparados. Somos atletas olímpicos, no sentido de estar preparado para viver bem essa vida. Não tem outra forma, outra maneira, senão a confiança em Deus, né? Nas palavras que vimos aí no Evangelho, sempre nos trazem palavras de confiança, de esperança. A doutrina espírita fala de reencarnação, ou seja, temos esperança numa vida futura. Não é verdade? Numa vida futura. Então, para nós, a vida não vai se encerrar no momento em que cerramos nossos olhos. A nossa vida continua no plano espiritual. Continuamos lúcidos para desenvolver ainda mais nossos potenciais. Nosso mundo se elevará de posição. E nós trabalhamos arduamente para que esse mundo seja mais feliz, seja um mundo melhor. Ao divulgar o trabalho de um outro local, não se faz a concorrência, e sim a benevolência. Dá às pessoas oportunidades, talvez únicas, de experimentar algo de belo, de inspirador, que toca, que emociona. Não é verdade? Me lembro que teve um trabalho assim, uns 10 anos. Você ainda estava lá, lá na Dona Nilza ainda? Quando teve, né? Esse da pintura mediúnica? Não, estava no caminho da Lua. Então, acredito que uns 10 anos atrás, teve lá no outro centro. Eu tive a oportunidade de ver de psicografia. Veio uma equipe também de fora, de médicos, psicografando mensagens. Que coisa mais linda, que coisa mais interessante. Poucos médiuns, plateia enorme, muitos ali esperando uma cartinha, né, do além, uma comunicação de um ente que já se foi, que a saudade estava grande. Nem todos receberam a comunicação, mas muitos confiaram naquele trabalho. Se emocionaram vendo a carta que outros receberam. Pois às vezes o momento não era propício para que nós e alguém que gostaríamos de ter o contato e pudesse ser estabelecido, não é verdade? Mas a confiança de estar ali, de querer ajudar até na forma de doação de energia para que o trabalho pudesse transcorrer. Tudo isso é muito importante. A nossa doutrina espírita sempre nos coloca que ela é uma tríplice, não é verdade? Ela tem três bases. Nós somos uma filosofia, não é verdade? Ela nos ensina a refletir, a pensar. Às vezes, pequenas colocações do dia a dia nos faz questionar alguma coisa, pensamos, buscamos através do que aprendemos na forma. Uma maneira simples, uma maneira cordata,
uma maneira que não piore as situações para que as coisas sejam melhor resolvidas. Ela é ciência. A doutrina espírita começa através de uma investigação científica, junto à mediunidade. E ela se tornou religião. Ela trouxe o cristianismo descomplicado para a gente. Eu sempre brinco que ler o Evangelho segundo o Espiritismo, que eu esqueci em casa, não trouxe, ler o Evangelho é muito mais agradável do que ler a Bíblia. A linguagem é outra. Alguém já tentou ler o Apocalipse? Jesus, como é complicado. Jesus com uma letra miudinha. Jesus, quando você vira a folha, ela é fininha e embaralha da frente para de trás. O Evangelho não. O Evangelho é simples, é descomplicado. Ele é fácil de ser vivido e de ser aplicado. Então, ao confiar que o caminho, né, todos os caminhos levam ao Pai, confiando que todos esses caminhos levarão ao Pai, não precisa ser um livro específico, mas sim um conceito de amar ao próximo. Eu tenho amigos que são taoístas, uma religião chamada Tao. É de 5 mil anos atrás. Lá, o Tao, ele foi passado de geração em geração através de poemas, são poesias, são cerca de 300 poesias que lhe conduzem a um caminho da perfeição, um caminho do bem-estar, da felicidade plena. Tudo coisa boa, mesma coisa do Evangelho, só foi escrito de forma diferente. A motivação para continuarmos nesses caminhos, muitas vezes, é a oração. Não é a oração, gente? Então, está todo mundo meio cochilando, meio com esse calorzinho gostoso. Era uma vez um motorista de ônibus. E esse motorista de ônibus conduzia por um caminho que passava pelo centro, ali a porta. Vamos pensar uma cidade grande. As pessoas desciam do ônibus, vinham para a palestra. E tinha um palestrante posuto, né? Um palestrante chique, que fazia palestra toda semana no centro. Se achava-se a quinta maravilha do mundo. Falava bonito, né? As pessoas no final aplaudiam e assim ia. Um belo dia os dois morrem, os dois desencarnam e estão na fila lá para entrar no céu. Aí entram, estão lá na fila, o motorista está um pouco à frente, o palestrante fala: "Ô João", fala para o motorista, "você também está na fila?" "Ah, tô, né?" "Então, mas será?" "Ah, não sei." Aí o João entrou, chamaram o nome dele, entrou, foi lá para dentro, foi para o céu. O palestrante se animou: "Se o João entrou, eu também." Chegou na vez do João, o João se gabaritou: "Sou palestrante, conheço o livro dos Espíritos, o livro dos Médiuns, o livro do Evangelho, conheço toda a obra de Kardec, conheço. Oh, mas infelizmente o senhor não vai entrar." "Mas como não vou entrar?" "Mas eu ajudei tanta gente." Não, quem ajudou foi o João." "Mas de que jeito eu fazia palestra?" "As pessoas..." "Então, quando o senhor fazia palestra, o povo dormia. Quando o João dirigia, a cada curva o povo rezava." "Oh, meu Deus!" Não importa a ferramenta que temos, né? Saibamos confiar nessas ferramentas, seja dirigindo, seja na oratória, seja ali distribuindo um copinho de água, seja no sábado levando um prato de comida a quem tem fome. Não estamos nessa vida de férias. Temos momentos de descanso, momentos onde podemos desfrutar, né, do ócio, ficar ali naquela preguiçinha gostosa, mas não é assim. Cada um tem a sua coisa. Cada um está no seu lugar certinho, com as suas responsabilidades. Porque foi exatamente isso que foi combinado antes de reencarnar. Todos aceitaram, todos concordaram,
E se forem lá no cartório de notas, está a assinatura de vocês lá no contrato bonitinho, autenticada, conferida. Não tem como a gente reclamar. Está escrito ali, como é que está escrito ali? Quem está aqui? Helena, leia lá para nós de novo. Deus fácil. Te colocou no melhor lugar para o teu progresso moral e espiritual. Pronto. Nós estamos no melhor lugar para o nosso progresso. Não é aqui, é na vida que estamos hoje. Com os cônjuges, com os filhos, com os colegas de trabalho, com os amigos do centro, com os vizinhos, com as pessoas difíceis. Eu me coloco nas pessoas difíceis. Não são só as outras pessoas que são difíceis. Eu também sou. Não é verdade? Eu também sou. Eu tinha até pego uma mensagenzinha. Eu não sei se foi aqui, se foi no outro centro. Não sei que centro que eu peguei. Aqueles lá, os mensageiros lá que levam isso. E a mensagenzinha fala calma. Quantas vezes não falamos calma, né? Quantas vezes os filhos não falam pra gente calma, pai, calma, né? Calma, mãe. Calma. Vamos ver se eu consigo ler, né? Calma. Não consigo ler. Muito pequenininho. Até para isso a gente tem que ter calma. Às vezes a gente não consegue ler. Não é verdade? Mas a calma todos conhecem. Porque às vezes estamos sem chão. Às vezes estamos exatamente desesperados. Talvez seja a palavra. Às vezes chegamos até o atendimento fraterno, arrebentados. Alguém perdeu um ente querido, perdeu um emprego, o filho está envolvido com uma situação que a gente não consegue lidar. Às vezes um amor não correspondido, são tantas. Helene, continua diante para o lar que tens, o trabalho em que te encontras, a cidade onde resides, são oportunidades de treinamento para a tua evolução. Entendeu? Não importa os problemas que tem. Não importa. Só muda o endereço, porque todo mundo tem. Não é verdade? Quem tem alguém doente em casa que precisa de cuidado? Não é verdade? Quem está com problema financeiro? O Brasil inteiro. Quem está com dificuldade? É assim, vai. Quem está louco para aposentar? Quem está louco para não sei o quê? Assim vai. Os problemas são muito parecidos. Os problemas são parecidos demais. Mas a gente tem que confiar que isso tudo passa. O ruim passa e o bom passa também. O feriado acaba e a chata da segunda-feira aparece para atormentar a gente. Mas um belo dia chega um feriadinho de novo. A gente pode descansar. Acreditar em Deus através das nossas orações, seja na palestra, seja no ônibus retornando para casa, é muito importante. Hoje eu fiz uma chantagemzinha com Deus. Eu estava de moto lá na Tabatinga e lá já estava chovendo. Eu pedi: Senhor, aguenta 20 minutos que eu volto para a cidade. Mas eu falei: eu não posso ficar doente hoje. Senhor, aguenta um minutinho que eu estou voltando. E a gente confia e ele dá uma refrescada para o lado. Ele deixa, passa a mão na cabeça. Todos têm alguém que nos ajuda. Todos têm. Chico Xavier tinha Emmanuel, que dava uma força legal para ele. A gente, cada um tem o seu orientador, seu famoso anjinho da guarda. Ele nos dá um aviso. Ele nos mostra o perigo. Ele procura nos tirar da tentação. E muitas vezes não acreditamos. Há uns anos atrás, o meu irmão bateu de moto. Pau! Deu uma burlada de moto. Machucou ele, machucou minha cunhada, enfim. E estava a gente conversando com uma senhora. Eu ainda não era espírita. E ela perguntou assim, um pouquinho antes de acontecer, ela falou assim: normalmente são segundos, os 30 segundos. Ele não esqueceu alguma coisa? Eu falei: eu vou perguntar. Liguei para o meu irmão Luizinho. Naquele momento que você estava quase tendo um acidente, você esqueceu alguma coisa, meu irmão? Eu falei assim: a chave de casa. Lembrei da chave de casa.
Me deu uma vontade de contornar a moto e buscar a chave de casa. Eu falei, por que você não foi? Eu falei, ah! A gente faz pro anjo da guarda, que uma, porque ele não pode, né, botar um retroprojetor escrito, volta meu, vai bater ali na frente. Ele não pode fazer isso. Mas ele pode te dar uma dica sutil. Você esqueceu a chave. Volte. Ele teria se livrado do acidente ali na frente. Saibamos confiar mais naquele que se comprometeu conosco de estar presente, de procurar nos manter na linha. Emmanuel era mais presente com Chico Xavier, né, Manuel? Emmanuel pegava pesado com ele, com Chico Xavier. A gente vê causas, vê histórias, tem nos livros, enfim. Mas graças a Deus a gente que é casado tem esposa, elas também pegam pesado com a gente. Ela nos põe na linha. E a gente, quando é teimoso, quebra a cara. É simples assim. Saibamos confiar. É tudo tão simples e é tudo tão fácil. Aqueles manuais de autoajuda, aqueles livros fininhos, que é em 30, uma liçãozinha por dia, apenas para nos manter bem. Aquele famoso de antigamente, que era minuto de sabedoria, ou seja, quando iríamos explodir, antes abriríamos um minuto de sabedoria. Eu me lembro que pequeno, toda mulher mais velha tinha um minuto de sabedoria na bolsa. Hoje eu entendo por quê, né? Na época eu não entendi, mas como é que é? Hoje eu entendo, é para não esganar a gente, tá? Mas elas têm um minuto de sabedoria. E é muito importante essa sabedoria que vamos adquirindo ao longo da vida. Feliz daquele que, quando jovem, consegue adquiri-la. Porque essa sabedoria nos vai tirar um pouco até a ansiedade. Há mais de 20 anos eu faço palestra. Vocês imaginam como eu estou ansioso para fazer aqui hoje. De sonhar com isso aqui. Porque não é que não confiemos, mas às vezes a expectativa nos supera. Ficamos tão envolvidos pela expectativa que passamos a viver o futuro e não o presente. Na psicografia que foi lida hoje, falava de viver intensamente o hoje. Eu tenho um amigo, o Marquinho, ele corre. Então eu encontro o Marquinho correndo na rua. Magrinho, correndo, né? Tipo maratonista, Marquinho correndo. Um dia a gente parou, conversou um pouquinho, aquele dedinho de prosa, que ninguém sabe o porquê, que a gente se reencontra às vezes, né? Paramos, conversando um pouquinho, e daquelas 10 minutinhos de conversa com o Marquinho, eu me lembro só de uma frase. Olha que interessante. Ele falava assim para mim, Eninho, ele conhece meu pai. Todo mundo conhece meu pai e me chamou de Eninho. Eninho, a gente tem que estar pronto para morrer agora, no Evangelho, e sem pecado. A gente não sabe o dia que vai voltar, que vai desencarnar. Então estejamos prontos. Quem gostaria de, né, de ir embora com aquilo entalado aqui, ou com a consciência pesada que xingou? Eu xinguei mesmo, né? Eu fiz mesmo. Quanto remorso nos dará no plano espiritual? Estamos aqui é para reconciliar e não para apedrejar. As nossas palavras, elas são envolvidas com sentimento. E elas fazem milagres. Ou elas rogam pragas. Elas rogam pragas também. Precisamos medi-las, porque quando falamos no bem, é a história do passe. Quando pensamos no bem, fazemos realmente milagres. Eu acho que daqui, dos mais antigos, acho que tem só o Marião, só o Marião. Lembra da Dona Teresa, Mário? A Dona Teresa era uma senhora com 70 e poucos anos, tudo travada, coitadinha da Dona Teresa, tudo travada. Ela ia para o centro, tudo travadinho, mas estava lá. Toda
terça-feira de tarde estava a Dona Teresa no centro. Um belo dia, Dona Teresa foi se preparar para fazer uma cirurgia espiritual em São Paulo. É isso mesmo? Em São Paulo. Aí precisava tomar paz 30 dias seguidos para se preparar para a cirurgia espiritual por causa desses problemas de saúde que a Dona Teresa tinha. E todo dia ficávamos com quatro ali na sala lá do passo, dava o passo magnético na Dona Teresa. Lá pelo 20º dia, eu era mais novinho, né, gente? Era mais fortinho. Eu fui pegar a Dona Teresa com um jeitinho. Ela falou: meu filho, não precisa, já sento sozinha. Olha que belezinha. Olha como é importante. Não só o passe, mas a confiança dela que ela se curaria. E realmente, depois ela começou a sentar sozinha. E como eu moro do lado do outro centro, parede meia, eu sempre estava ali nesses 30 dias andando. E você vê a esperança alimentada junto com a fé que ela tinha que se curaria, que ela realmente melhorou. A parte de se locomover toda travadinha, ela melhorou. Então, quando a gente acredita, quando confia, as coisas realmente acontecem. Às vezes, não do jeito que eu quero, mas é do jeito que dá para ser. Toda dona de casa tem um plano B. O que é o plano B? O que eu vou fazer hoje no almoço? O que sobrou de ontem? Não é assim? Às vezes não é o almoço dos meus sonhos, mas é o que sobrou de ontem. E fica gostoso. A minha mãe, a gente sempre comia uma roupa velha, que era a coisa. Roupa, o que é? Eu não sei. O que tiver, você vai pôr, faz um. E virava roupa velha. Então saibamos a confiar, acreditar. Que segundo o Evangelho, difícil achar no meio tanto papel, né? Segundo o Evangelho, lá no capítulo 25, em Buscai e Achareis, ele fala da nossa eterna preocupação. E com alimentação, com vestuário e com tudo de material que às vezes nos perdemos tanto para conseguir realizar. E nessa parte eles falam assim: se Deus consegue prover os pássaros que não semeiam, né, eles não plantam, ele dá de comer aos pássaros, ele não deixa os pássaros passar necessidade, por que nós, Deus, deixaria passar? Então nós teremos tudo aquilo que nos é merecido. Porém, existe a lei do trabalho. Não podemos ficar à toa esperando cair do céu. Cabe-nos também nos locomover, sair da inércia, ir até aonde a necessidade precisa. O trabalho não é só aquele que nós temos em casa ou no nosso trabalho. Tem outros trabalhos envolvendo, inclusive, a casa espírita, à espera de pessoas, de voluntários. Muitos já estiveram numa fila. Quem já teve numa fila, né? Fila para pagar a pernambucana, fila para pagar o mercado, fila, né? Vai chegando agora o calor, as filas aumentam, porque tem turista na fila também. Mas fila é uma coisa que nos persegue, digamos assim. Fila na padaria. Então quem vai numa padaria todo dia comprar o pãozinho sagrado ali? Vê as mesmas pessoas na fila, não é verdade? Muitas vezes queremos, na esperteza, furar a fila. Aí pensamos, está certo furar a fila? Há um motivo justo? Há um motivo fundamental para que possamos passar à frente dos outros? O que me qualifica de melhor para passar à frente dos outros? Não é verdade? Aqui tem pouca gente, então eu não tenho problema.
mas antigamente tinha a fila do passe, quando tinha só o irmão Peruí. Às vezes vinha aquela filinha do passe, aí quando você olhava para frente, um que não tinha na sua frente entrou, aquela pessoa que chegava exatamente na hora de compor a fila. Gente, a quem queremos enganar? A fila do passe. O passe é uma grande maneira da gente aprender. Quem já deu passe? Já foi aplicador de passe. Certo? Ótimo, né? Que lição! Como a gente tem que ter confiança no aprendizado da doutrina espírita, em Deus, em Jesus, para poder ir lá dar passe. Não é o passista da escola de santo, né? É o passe aqui do centro. Quando a gente vai ter a consciência de não ter raiva de ninguém? Quando vamos ter a consciência de que é importante substituir a raiva, o rancor, a mágoa, ódio, qualquer coisa assim ruim, pela coisa boa? Quando você vai para o passe. Então, no seu primeiro dia de passe, você já fez o curso de passe, fez uns 5 cursos de passe, ali curso de passe, né? A gente fica assim empolgado. Mas quando você está na sala de passe, você está todo bonitão, alinhado, né? Pensando, ah, hoje eu fiz jejum, hoje eu não comi carne, hoje eu não briguei no trânsito. E você vai ali naqueles segundos que antecedem a porta abrir, que não é esse barulho que a gente escuta, ó o barulho. A porta abre e você vê a fila da sua cadeira, você vê a fila que está ali no passe. Por isso que eu falei da fila. Aí você conta 1, 2, 3, 4, 1, 2, vai sentar comigo. Aquela pessoa que eu não gosto vai sentar comigo. Que karma! Aí você conta de novo assim pela fila, você conta as cadeiras, você fala, Cleite, troca comigo. Aí você troca com a Cleite. Aí você relaxa. Aí você olha a fila, alguém entrou na frente dele na fila. Fala, não tem jeito. Fala, ó senhor, que sacanagem é essa? Que fazes comigo? Né? A famosa frase escrita, quem muito foi dado, muito será cobrado. Então ali naquele momento, quando nos comprometemos a isso, não é verdade? A ser espírita, não é mais para ficar com raiva de ninguém. Ainda nos alteramos. Não é verdade? As mulheres, então, para querer matar um, precisam muito. Ainda nos alteramos, mas precisamos nos recompor, perdoar. A força do amor é a força propulsora do perdão. E precisamos confiar nisso, porque na hora da nossa vez, nós vamos ter nosso desafeto sentado em nossa cadeira. É ali que você fala, ó Senhor, abençoa esse irmão, cuida dele. Aí você fica indeciso, será que eu falo, mata ele de uma vez? Não podemos. Olha como as ferramentas que Joana de Ângeles fala, nos diz, são realmente importantes. E ali nós vamos desenvolvendo. Aí depois você fica sabendo, não, fulano veio porque está numa situação muito difícil. Aí você, com remorso, você pensa, será que as pragas que eu roguei pegou? Será que foi isso? Aí a gente passa a rezar por essa pessoa. Olha que interessante. Olha como é muito fácil a gente mudar de vida. Realinhar nossos caminhos apenas com a confiança de que temos as ferramentas certas. E muitas delas são dificuldades. Então, no capítulo 25, buscai e achareis. E no capítulo 27, pedi e obtereis. Então, é muito importante termos cuidado com aquilo que pedimos. Na verdade, cuidado. Muitos passam, né? Através do pensamento,
o que deseja. Né? Às vezes a gente pede e não consegue avaliar o quanto esforço, quanto sacrifício isso vai nos custar. Muitas vezes estamos ali dando murro em ponta de faca, como falavam os antigos. E sendo que as coisas, elas estão para a simplicidade. Não para complicar, é para descomplicar. Para a gente acordar um pouquinho, uma professora pediu para os seus aluninhos, vamos pensar umas crianças de uns 12 anos ali, pessoal que ainda não entrou na mocidade, né, os da evangelização, essa professora, numa comunidade carente, pediu que eles trouxessem algo relacionado a drogas, porque ela entraria no assunto de drogas, assunto tão presente no mundo de hoje. E no dia seguinte, todos estavam ali, ela começou pela Mariazinha. Mariazinha, para a nossa pesquisa de drogas, o que você trouxe? Ela falou assim, maconha, professora. Que isso, Mariazinha, você está louca? Era para fazer uma pesquisa, Mariazinha. Você trouxe maconha, esse negócio, eu peguei na esquina de casa, ela falou. Oi, Mariazinha, que coisa horrorosa. E você, Zezinho, o que você trouxe? Cocaína, professora, que é isso, Zezinho, você está maluco? Era uma pesquisa para escrever um texto. Só isso, Zezinho. Aí tem nosso outro amiguinho. E você, amiguinho, o que você trouxe? Assim, eu trouxe crack, eu não sei o que é, mas essas pedrinhas me deram na esquina de casa, professor, para trazer aqui. Eu trouxe crack e cada um trouxe uma coisa mais horrorosa que a outra para a sala de aula. E a professora ali naquela situação perdida, sem saber o que fazer, ela só queria, ela só pediu para que eles pesquisassem para poder explicar melhor. Aí levanta o Joãozinho, né? Joãozinho, e você o que você trouxe? Vocês estão ferrados. Eu trouxe a polícia. Joãozinho, por favor. Às vezes as coisas vêm assim. A gente vai pedindo sem saber o que está pedindo. Vai jogando sem saber o que está acontecendo. E alguém traz a polícia. Né? Ou seja, as nossas ações, elas precisam de contas. Nós prestaremos contas daquilo que... Então, na doutrina espírita, eu aprendi essa frase. Né? É plantar é opcional, colher é obrigatório. Então, precisamos confiar muito nessas dicas que a doutrina espírita nos dá, tão fácil, que para termos cuidado no que estamos plantando. Inimizades ou amizades? Né? Desafetos ou afetos? E lembrando que nós começamos sem nada, apenas confiando no amor da mamãe, apenas confiando que alguém nos cuidaria, se não ela, quem teria o papel dela. Que Deus nos deu esta grande oportunidade, que ninguém sabe o dia que retornará ao plano espiritual, mas sabe que teve todas as oportunidades que lhe foi pedido. Deus nos concedeu todos esses dias, a cada dia, confiou-nos novamente para que pudéssemos desenvolver aquele plano estabelecido, que pudéssemos ir com amor, com sermos prestativos ao próximo. Não é verdade? Quantos hoje conseguem parar e conversar um minutinho? Lembremos da fila? Quantas conversas de fila a gente não tem às vezes e não ajuda alguém que está desesperado? Quantas conversas de fila do banco? Aquele banco que a gente reclamava, ficava 2 horas na fila. Quantos eu mandei para o atendimento fraterno e acredito vocês também? Quantos? Quantos estavam descrentes em Deus com as suas religiões e pudemos recolocá-los de volta no caminho, não importa a bandeira da casa religiosa. E essas filas, essas ferramentas, que tudo Deus nos deu para que pudéssemos confiar e a cada dia sermos pessoas melhores, deixar de lado essas bobagens que trazemos de outras vidas e colocar em prática todas as virtudes que temos para desenvolver. Para a gente encerrar, a última historinha, para a gente poder encerrar.
Era uma vez uma cabeleireira. Alguma das meninas já foi numa cabeleireira? No salão de cabeleireiro conversa-se muito, né, meninas? Conversa-se bastante. Então a nossa amiga foi num salão de cabeleireiro, sentou ali com a sua cabeleireira e a conversa começou. Que vai querer, que vai fazer, vamos fazer assim, vamos fazer assado, aquela coisa. Aí definiram o que vai fazer, ela perguntou, mas por que você está se arrumando hoje? Ah, vou viajar amanhã, ela falou. Vai viajar amanhã? Nossa, mas época mais ruim para viajar, a cabeleireira falou. Quando é que você vai? Assim, ah, eu vou para a Europa. Ih, para a Europa, essa época do ano, o euro está disparado, está tudo ruim. Mas para que lugar da Europa? Eu vou para Roma. Roma? Ih, lá essa época do ano é horrível, lá é frio. Lá está tendo muito assalto, lá está um horror aquilo lá. Mas de Roma você vai também até o Vaticano? Vou. Ih, não perca seu tempo de ir no Vaticano. É muita gente para ver o Papa, não dá para ver o Papa, é muita gente. Aglomerado de gente, tem batedor de carteira, nossa, é um horror. Não vá que você vai se aborrecer. Bom, acabaram ali o seu corte de cabelo, se despediram, a moça saiu dali, né? Magoada, com raiva, né? Pegando fogo e foi viajar. Passado alguns dias, retornou de viagem, o que que essa moça fez? Foi no cabeleireiro de novo. Lógico, ela é mulher, ela foi no cabeleireiro de novo. Aí chegou no cabeleireiro, a cabeleireira arrumou, colocou o paninho nela, tudo certinho, bonitinho. Falou, amiga, né? Amiga sua louca, me conta como é que foi a viagem. Ah, foi tudo bem. Ah, não acredito. Não, foi tudo bem. Ah, você passou mal no voo. Não, passei bem. E aquele choque de negativismo e coisa boa. Negativismo e coisa boa. Amiga, me fala lá do Vaticano. Não foi um horror ir lá no Vaticano? Ela falou assim, olha, eu estranhei. Ah, não falei para você, amiga, que não era para ter ido? O que foi estranho no Vaticano? Ela falou assim, olha, eu estava lá com aquelas 50 mil pessoas esperando o Papa. De repente o Papa saiu lá na sacada, olhou para o povo e, estranho, o Papa voltou, foi lá para dentro novamente. Viu, amiga? Ele não gostou. Eu não falei para você, amiga, que lá era tudo. Não, mas espera aí. De repente, falou com a cabeleireira, eu vi que a multidão foi fazendo assim. E foi fazendo assim, foi fazendo assim, e foi se formando um enorme corredor. Que isso, amiga? Nunca vi isso então. Esse corredor parou em mim. Ah, o que que foi? O Papa veio lá, ele me olhou, chegou pertinho de mim e perguntou, quem é sua cabeleireira? Ela, o quê? Que cabelinho horrível esse seu. Que nós possamos confiar em todas as ferramentas que a doutrina espírita nos fornece. E possamos confiar no treinamento que tivemos antes de reencarnar. Para que não possamos dar esses vexames, né? Que essas historinhas malucas nos falam. Que possamos viver bem nossa vida, na medida do possível, auxiliar, ajudar, incentivar o próximo. Nunca destruir os sonhos dos outros. Até a próxima, se Deus quiser.